Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O pleno do TRE cassou na tarde de hoje o governador José Melo. A decisão ainda cabe recurso. O julgamento começou no início da tarde. Os cinco magistrados do Tribunal Regional Eleitoral, que já haviam votado pela cassação em outras sessões, mantiveram o voto hoje. O governador José Melo e o vice Henrique Oliveira foram cassados por 5 votos a favor e 1 contra. Pela cassação do mandato do governador José Melo e José Henrique, o voto contrário foi do juiz Márcio Meirelles, que era o único que faltava votar. Ele declarou que foi contra porque nenhum eleitor confirmou o recebimento de dinheiro em troca do voto. A ação movida pela coligação Renovação e Experiência, que perdeu as eleições em 2014, denunciou um esquema de compras de votos. A Polícia Federal apreendeu R$ 11 mil em notas fiscais durante as investigações. As investigações apontaram para a participação de Nair Blair como responsável pela empresa fantasma, que teria recebido dinheiro público para a compra dos votos. Nós também vamos analisar a possibilidade de oferecer recurso para majorar as outras penas, que não é de cassação. Então, ambas as partes podem recorrer dessa decisão, mas, principalmente, quanto à pena de cassação, esse é um ato protestativo da defesa. Para a corte, há indícios que comprovam as violações, mas a defesa de José Melo vai recorrer da decisão. Agora a gente vai ter que aguardar a publicação do acórdão e, a partir da publicação do acórdão, a gente vai decidir qual o meio recursal que a gente vai utilizar. Se serão os embargos de declaração, eles serão protocolizados aqui para o Tribunal Regional Eleitoral. Se será o recurso ordinário, isso é para o Tribunal Superior Eleitoral. 5 presos fugiram do Centro de Detenção Provisória de Manaus neste fim de semana. Segundo a polícia, 4 já foram recapturados. O único foragido é Michel Oliveira. Quem tiver informação pode ligar para o 181. A polícia apreendeu 2 menores suspeitos de matar um adolescente de 15 anos e prendeu um suspeito de matar um senhor de 41 anos com golpe de mata-leão. Daniel Cabral, de 25 anos, foi preso suspeito de matar Raimundo Lima, de 41, no Aleixo. Ele teria dado um golpe conhecido como mata-leão na vítima. Segundo a polícia, a motivação do crime foi banal. Como ele tem passagem por roubo e está assinando, né, e tem obrigações na liberdade provisória, né, não pode cometer nenhum novo crime, ele ficou com raiva e aí iniciou-se uma discussão. Ele alega que a vítima do crime pegou uma faca para agredi-lo. E aí ele aplicou um golpe mata-leão e asfixiou a vítima. E a polícia apreendeu 2 menores, um de 14 e outro de 17 anos, suspeitos de matar uma menina de 15 anos no Nova Cidade, zona norte de Manaus. O crime aconteceu em junho do ano passado. Um dos envolvidos chegou a ir ao velório da vítima. Houve um assalto a uma pizzaria e eles, se evadindo do local, tentaram furtar, roubar um carro e desferiram um disparo de arma com uma escopeta na vítima, que acabou falecendo. Logo em seguida, em diligências pela própria Polícia Militar, a guarnição encontrou os mesmos e houve uma troca de tiros e eles acabaram se evadindo. Eles vão ser encaminhados à delegacia especializada na apuração de atos infracionais. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.